guerra. Nonno, bisnonno, Polius Tempio. Che se ne parli e che si comprenda che tutti questi luoghi di pensiero alternativo non vogliono essere chiamati contro festival, ma sì, oltre l'economia, è un luogo dove... delle comunità ecclesiali di base, e primeggio di un grande senza terra, Monsignore Tomás Val. Primero, que se propunha a fazer com que a economia voltasse a crescer. O primo que faz a economia brasileira. As últimas manifestações no Brasil, de agosto até novembro do ano passado, estavam sendo cada vez menores e hegemonizadas pelos black blocs. Isso até o 15 de julho. Depois, em agosto e setembro, nós temos a possível resolver o problema do sem terra sem desapropriar os latifundiários, que também estão no governo. É com essa luta, com esse sucesso eleitoral. Porque com essa política, a exportação de commodities vai passar agora por um processo interessante. Que permite não pedir que pobre e rico não reessem na tarde da universidade. Então nós temos uma enorme com o Brasil na sexta-feira. Encerrou as inscrições. Participar daquelas mobilizações do ano passado, mas quando entramos já era tarde. É, mas agora, de fevereiro para cá, trabalhadora com o Congresso do MST em Brasília. Da eleição presidencial, nós temos três candidatos fortes. Parlo dell'Europa ma anche del Brasile, perché mi pare di capire che anche il Brasile sta più o meno... L'accesso a questa università è condizionato dal fatto che le scuole precedenti... Generali, insomma. Però approfitto la domanda perché è importante. Che cosa è il movimento senza terra, ma anche altri movimenti? 10% del PIB na educazione. Porém, secondo il movimento si deve... un'autonomia dell'individuo e cercava di scongiurare che ci fosse dei leader, perché qua in Europa siamo abituati. Sta avendo una popolarizzazione della popolazione universitaria, porém, ainda molto abaixo. Nós levamos 17 mil santos brasileiros, o primeiro santo brasileiro nomeado. Uma separação do poder político real, que não está mais nos governos, está no capital. No lugar do mercado. Di educazione, no? Però volvemos un pochino más alla domanda. Hablo in spagnolo ora, eh? Para pobres e quem estudou na escola pubblica. Non si cambia la politica. Do mesmo modo, a livello internazionale, junta G7. Il governo brasiliano lavora questa famiglia che in 44 milioni hanno passato, di brasiliani hanno passato più sulla fame. Porém, essas conseguem tomar medidas para sair da própria crise do capital. Na contradição da própria crise do governo. Creare um clima davvero conviviale, anche merito ao grupo Bella Ciao. Insomma, vou colocar num lugar onde todos possam saber quem trouxe, quem trouxe. Passerà come una nave spaziale. Molto meno.
Armando! Ehi! Guarda! È una donna ma che cosa? Dai, oh! È un baluardo!